vídeo de hoje eu quero ensinar para vocês como fazer um bolinho de chuchu. Uma delícia, gente! É um bolinho de chuchu frito que vocês vão amar. Então vamos aos ingredientes. Nós vamos precisar de 3 a 4 chuchus. Aí nós vamos descascá-lo, logicamente, tirar a semente e nós vamos cozinhar. É de 3 a 4 chuchus. Vão 2 ovos. O sal é a gosto. Vai uma colher de fermento em pó. E o trigo até dar ponto de bolinho de chuva. Então a primeira, outra coisa, vai orégano, que é como um toque especial. E a primeira coisa a fazer, nós vamos descascar esse chuchu e pôr para cozinhar. Quando tiver cozido, eu mostro para vocês como que é o restante da nossa receita, tá bom? Então até mais. Ó, gente, já cozinhei o chuchu, já amassei quase tudo, ó. A gente vai fazendo assim. Pegando bem equilíbrio. Uhum. Ó, vamos amassar tudo aqui com o garfo. Deve estar uma delícia. É, o chuchu só cozido assim não é muito gostoso não, porque ele tem gostinho de água. É porque o chuchu não tem muito gosto. Então tá. E agora? Então, gente, depois de cozido o chuchu, eu já amassei ele, aí fica assim, tá ficando aqui livre. Olha, gente, então depois de cozido o chuchu, ele já tá todo amassadinho. Agora nós vamos terminar a nossa receita. Então, nós vamos pôr os ovos aqui dentro. Vai. Pegando certinho. Bater os ovos. Pode ser com o garfo ou com o fouet. Bate bem os ovos. Tá pegando? Então, depois dos ovos batidos, pega uma colher aqui. Eu vou pôr uma pitadinha de sal. Ó, uma pitada de sal. Vou mexer novamente. Uma pitada de orégano. Bom, vou pôr aqui uma porçãozinha. Eu gosto de bastante orégano. Vou pôr quase meia colher de sopa. Todo ingrediente que você puser, você mexe. Aí uma colher de sopa de fermento. De fermento. Fica meio estranho o fermento direto no ovo. Agora nós vamos pôr o chuchu. Gente, tem uma coisa que eu não mencionei no começo, mas se vocês quiserem pôr também, que fica muito bom, eu já coloquei de outra vez, ficou bom. É cheiro verde. Olha como tá ficando, gente. Vou mexer com a colher. Enquanto isso, gente, eu vou colocar o óleo para esquentar. Mostra aqui, Lívia. Tá vendo? Agora vamos voltar aqui. O trigo, gente, é até dar ponto de bolinho de chuva. Então, pra quem sabe fazer bolinho de chuva, já sabe o ponto. Agora, pra quem não sabe, então vai aprender agora.
Vai pondo aos poucos e mexendo, porque ele tem que ficar mole a ponto de pegar com uma colher. Eu acho que uma xícara e meia, era o que tinha aqui, ó. Mais ou menos, né? Vai depender do tamanho do seu chuchu aí, porque quanto mais chuchu, mais água. Vai pondo aos pouquinhos e mexendo. Se você achar que o sal é pouco, pode acrescentar mais sal também. Ó, tá quase no ponto. Vou pôr esse resto aqui. Pegando bem aqui, Lívia? Tô. Eu acho que um pouquinho mais de trigo, gente. Eu gosto da massa um pouquinho mais dura. Mas fica uma delícia, gente. Só fazendo mesmo pra gente ver como fica. Porque a gente tem costume de comer chuchu só refogado, só salada. Enjoa, né? Fazendo assim, a gente varia a maneira de fazer. Eu vou provar aqui o sal pra ver como está. Olha, gente, pro meu gosto, tá sem sal. Tá fraco de sal. Eu vou pôr mais um pouco. Então nós vamos misturar bem. Vou dar uma lavadinha. Vou mostrar pra vocês só o ponto, ó. Ficou assim, ó. Tá? Vou dar uma lavadinha nessa vasilha aqui. Pra gente pôr os bolinhos fritos. Eu vou deixar assim mesmo, porque tá melhor assim. Tá ligando? Tá ligado? Então, gente, agora o nosso óleo já tá quente. Aí nós vamos abaixar o fogo. Eu já coloquei um pouquinho de massa aqui pra testar, ó. Pra ver se o óleo já tava bom. Já tá bom. Então agora nós vamos começar a fritar. Vou abaixar no último o fogo, porque ele tá bem quente. É uma dica. Porque senão o bolinho, ele frita por fora e fica cru por dentro. Então a dica é que vocês abaixem o fogo. Ó, pega com uma colher e empurra com a outra. Eu até acho que o óleo tá muito quente, gente. Se acontecer isso aí com vocês, outra dica. Desliga um pouco o fogo pra ele dar mais friada. Porque senão o bolinho queima por fora e fica cru por dentro. Então desliga o fogo, deixa ele fritar sem estar ligado. Vou pegar aqui uma escumadeira. Pra tirar nossos bolinhos. Ela tá usada, gente. Deixa eu lavar ela. Porque eu já fiz outro bolinho hoje de manhã,
os bolinhos de chuva. Que eu posso ensinar a vocês fazerem numa outra vez. Nós vamos tirar nosso bolinho. Olha, a prova que a gordura estava bem quente é que o bolinho está bem moreninho. Tá pegando aqui, Lívia? Uhum. A Lívia é minha ajudante. Quando ela não ajuda na câmera, ela ajuda nas receitas. Vou fazer outra leva aqui, daí eu mostro pra vocês. Ó, ainda tô com o fogo desligado, porque a gordura tá bem quente. E façam os bolinhos pequenos, gente. Eles ficam mais saborosos e frita de uma maneira uniforme. O restante eu vou guardar para fritar depois. Nunca fiz isso, eu acredito que não estraga, mas vai ser a primeira vez que eu faço isso. Eu vou tampar e pôr na geladeira. Eu vou tornar ligar o fogo, abaixar, porque já esfriou a gordura. Os bolinhos vão ser para o nosso almoço, né, Lívia? Dando uma viradinha neles para eles fritarem de uma maneira uniforme, gente. Você pega para mim, Lívia, a tampa dessa vasilha? Vem para suas mãozinhas aí. Para quem gosta dos bolinhos moreninhos, então deixa fritar mais. Quem gosta mais branquinho, obviamente, deixa fritar menos. Então esses daqui eu vou tirar um pouco mais branquinhos. Mas eu acredito que já fritaram. Escorre bem e põe na vasilha para continuar escorrendo sobre o guardanapo. Gente, cuidado ao manusear a panela de gordura, porque isso aqui é muito perigoso. Põe longe do alcance de crianças. Lívia, tá pegando aqui? Tá? Olha. Tá, Lívia? Gente, vou provar. Vou mostrar pra vocês. Consegue me pegar aqui? Olha a fumacinha. Bem fofinho. Uma delícia. Quer experimentar, Lívia? Quero. Deixar aqui, isso aqui é para o nosso almoço. Deixa eu limpar minhas mãos aqui. Consegue me pegar aqui? Inteira? Inteira não, para cima. Então é isso, gente. Quem gostou, já deixa aí seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho, compartilha. E para que a gente possa crescer e trazer novos vídeos para vocês, tá bom? Então até o próximo vídeo. Tchau para vocês.